Nem relógio. Posso falar uns 15 minutinhos, gente? Vocês, pode ser? Eu não sei que hora que a gente começou aí, né? Gente, então, Salmo de número 94, verso 19. Vamos aqui então nas escrituras aqui e vamos meditar um pouquinho aqui na palavra, amém? Salmo 19, perdão, Salmo de número 94, versículo 19. Vamos à palavra então do Senhor. Encontraram aí? Glórias a Deus. Salmos 94, verso 19. A nossa confiança e a nossa segurança, ela é baseada nas coisas eternas, em coisas firmes, ok? Isso faz parte de uma vida sobre a rocha. Diz assim o versículo: multiplicando-se dentro de mim os meus cuidados, as tuas consolações recriaram a minha alma. Multiplicando-se dentro de mim os meus cuidados, as tuas consolações recriaram a minha alma. Glória a Deus. Vamos orar? Vamos orar antes de nós meditarmos na palavra? Precioso Pai, eu oro nesse momento no poderoso nome do Senhor Jesus, nosso precioso Salvador e Yahushua. Eu te peço agora que o Senhor nos dê graça, nos oriente, fale conosco através da tua palavra, que o teu Espírito Santo que está presente nesse ambiente, que mora dentro de nós, possa nos ajudar a receber tudo que o Senhor tem, Pai, tudo que é da tua parte, Pai Celeste. Eu oro a ti nesse momento, te dando graças, louvando e adorando o teu nome. Em nome de Jesus eu oro, amém. E amém, Jesus, amém, glórias a Deus, graças a Deus, amém. Vou falar um pouquinho aqui sobre a nossa confiança, né, que nós devemos ter. Sabe que Deus, ele não quer os seus filhos inseguros, irmãos. Você sabia que Deus não quer você inseguro, Deus não quer você coxeando, nem cambaleando. Sabe que um grande problema hoje das pessoas é a sua própria insegurança. Quando você não acredita em você, quando eu estou falando em acreditar em si próprio, eu não estou falando de narcisismo, não, sabe? Daquela pessoa que fica se idolatrando a si próprio, não, que fica, ah, eu, não é isso, não. Mas o ser humano, ele precisa acreditar em si próprio. Acreditar em Deus, na verdade, é fácil. Não é difícil acreditar em Deus. Deus é todo-poderoso, magnífico, forte, tremendo. Ele é o Deus todo-poderoso. Não é difícil, porque, na verdade, todo ser humano, ele foi feito e ele nasceu para acreditar em Deus. Ele tem a sua origem em Deus, ok? A pessoa não é escolhida previamente. O fato de Deus saber o que vai acontecer depois não significa que Deus, ele já está escolhendo a pessoa para a salvação. Ou que Deus está determinando uns para a salvação e outros para a perdição. Vocês não acham que isso aí seria uma coisa um pouco injusta? Em outras pregações eu vou estar entrando mais detalhes disso aí, porque falar assim ao léu não explica muita coisa, não é verdade, né? Então, aqueles textos ali que são usados por pessoas que pregam a respeito disso, nós vamos estar explicando um por um desses textos aí. Cada uma dessas passagens aí tem uma explicação, tem um entendimento e tem uma aplicação, ok? Tem uma aplicação. Por exemplo, os textos que são mais usados a respeito disso aí estão lá no livro de Romanos, e todo o livro de Romanos, na verdade, o apóstolo Paulo, se você perceber bem, quem estuda, qualquer teólogo, não precisa ser um grande estudioso da palavra, mas qualquer teólogo das escrituras, ele sabe que o livro de Romanos, ele é um livro em que o apóstolo Paulo, ele está falando da eleição de Israel. Por exemplo, Israel, essa nação, ela foi uma nação escolhida por Deus. Não significa que quem é judeu automaticamente está salvo, não foi isso. Você pode ver que o próprio Senhor Jesus, ele mesmo chamou muitos dos judeus, ele disse o quê? O que ele falou a respeito de alguns judeus? Raça de víbora, porque as atitudes deles eram atitudes que não estavam condizendo com a palavra de Deus, com a lei que eles deveriam seguir. Eles eram escribas, eles eram fariseus, eles eram saduceus, mas não estavam vivendo a palavra. Eles colocavam jugo pesado nas pessoas, mas eles mesmos não estavam vendo aquilo ali. Então, o próprio Senhor Jesus foi lá e refutou aqueles homens lá. Então, quem que era um povo eleito, que o apóstolo Paulo estava falando? Era o povo de Israel, né? Aquela nação, ela já foi uma nação realmente pré-escolhida por Deus, para que crescesse e aquela nação viesse o Salvador daquele local. Nós vamos falar sobre esse assunto aí, é claro que entrando em detalhes, numa outra ocasião aí, ok? Mas de onde vem a sua segurança? Todo crente, ele precisa ter essa segurança dentro do seu coração. Aquela segurança, sabe? Não é você ser narcisista, não é você se auto-adorar, se auto-achar superior às pessoas, não. É você acreditar Deus em você. Você sem Deus é nada.
Alguém sem Deus não pode nada. Uma pessoa sem Jesus, ela pode ter todos os recursos desse mundo, pode ter dinheiro, pode ter estudado, ela pode ter tudo, gente. Parece que aquela pessoa ali é uma pessoa segura, mas aquela pessoa é uma pessoa infeliz. Na verdade, aquela pessoa é uma pessoa infeliz. Vários pensadores, vários homens que afirmaram que Deus não existe, quando foi, eu poderia citar nome deles aqui, para vocês aí, mas se você mesmo pesquisar, vários homens que escreveram, que fizeram afirmações de que Deus não existia, no final das suas vidas, eles disseram que Deus possa ter misericórdia de mim. Se eu pudesse, eu retiraria tudo aquilo que eu falei. Vários desses homens fizeram essas afirmações, porque a percepção de um vazio, sabe, e não encontrar aquilo pelo qual você realmente nasceu, é uma miséria muito grande. Então, todo homem, toda mulher, na verdade, quando Deus ele fez o primeiro homem, ele fez a primeira mulher, fazendo aquele protótipo ali, para que viesse a família, porque Deus ele gostaria, o plano de Deus, é que toda a terra, ela fosse o quê? Que não tivesse exatamente, sabe, um homem querendo mandar no outro homem, querendo ser um tirano em cima de outro homem, né? Era que as localidades, Deus ele queria que os homens, as pessoas se espalhassem na face da terra, não foi isso que aconteceu? O que, que aconteceu lá na Torre de Babel? Um homem, que ele foi um tirano, que ele foi uma descendência, obviamente com uma descendência física, né, de Caim. Então, Nirode, ele tinha uma grande influência. Então, ele foi um homem que ele tinha aquele complexo na cabeça de eu vou dominar outros homens, eu vou ter... Então, eles construíram cidade. Qual foi a primeira coisa que Caim fez quando ele teve que se afastar dos seus pais? O que ele fez? Ele foi para uma terra distante, ele fez o quê? Começou a fundar cidades. Vamos ficar todo mundo aqui concentrado aqui. Não sou contra a cidade não, gente. Sou contra a cidade não, mas estou falando aqui, estou explicando para vocês o que aconteceu. Na verdade sou. Então, o que acontece, né? Ele foi lá e criou a cidade. Para quê? Porque ali ele pode comandar, ali ele pode controlar a cabeça de outras pessoas. E acontece mesmo assim nos dias de hoje. Nimrod queria fazer exatamente isso. Ele queria fazer um governo único. Um governo centralizado, só que global. Enquanto Caim, ele fundou a primeira cidade, gente, foi lá, fundou aquela primeira cidade ali, e daquela cidade vieram outras cidades, né? Nimrod aperfeiçoou esse pensamento de Caim, que ele era descendente de Caim, então ele era a mesma origem, né? Eu expliquei alguma coisa assim, mais ou menos, para vocês. Então, quando Nimrod, que era um homem melhor preparado, num outro tempo, ele foi lá e fez a Torre de Babel, vocês podem ver lá, está lá em Gênesis, não olha agora não, ele fundou a Torre de Babel, a intenção dele era centralizar todo homem e mulher da face da terra num único local, para que ele pudesse comandar, para que ele pudesse fazer um governo único. A partir dali, então, nasce a primeira ordem, organização, como é que é o nome, né? A nova ordem mundial ali, né, para quem gosta de conspiração. Então, a nova ordem mundial, na verdade, como é passado nos dias de hoje, o que, que ela gostaria de fazer? Qual é o procedimento, qual é o plano dela, né, da nova ordem mundial? É fazer o quê? É ter um governo único, é centralizar tudo. Não é juntar todo mundo, não, né, mas é uma única moeda, uma única economia, um homem ou alguns poucos homens mandando. Isso já, de certa forma, isso já acontece nos dias de hoje, ok? Então é a globalização que ela vai fazendo com que as coisas vão, se fechando, né? E isso aí vai terminar aonde, né? No momento, nenhum homem no mundo ele tem capacidade para fazer um governo único como Nimrod queria fazer naquela época da Torre de Babel. Mas quando o cumprimento da palavra de Deus, né, ele for avançando mais ainda, quando os tempos forem avançando mais ainda, o que vai acontecer é que quando o anticristo ele puder aparecer, porque a palavra de Deus diz que há algo que o impede. Vocês já ouviram, já expliquei para vocês o que é que impede o anticristo de aparecer. Então, quando o anticristo ele tiver no seu direito, chegar a hora em que ele puder realmente se manifestar aqui, o que ele vai fazer? Então, vai estar tudo já previamente preparado para que o anticristo possa estabelecer o seu governo mundial, e vai ser exatamente isso que vai acontecer. Quer alguns queiram ou não, quer a pessoa acredite ou não, vai ser exatamente isso que vai acontecer. O anticristo ele vai ter um domínio global, ok? Ele vai ter voz global, ele vai constituir leis que vão ter que ser cumpridas em todos os lugares da terra, e isso vai acontecer. Então, ele vai determinar que haja uma religião única aqui na terra, obviamente, né? Uma moeda única já não é difícil. Essas moedas digitais aí, né? Hoje,
Queria falar um pouquinho para vocês sobre moeda digital, comentar alguma coisa, mas isso aí acaba tomando tempo aí. Mas as moedas digitais hoje em dia, na maioria das vezes, elas não são para bom uso. Só a primeira coisa que eu posso falar para vocês, porque vai, eu, se eu começasse a falar sobre isso aí, ia gastar um pouco de tempo, né? Mas as moedas digitais, né, as criptomoedas que são usadas hoje, que parece que são coisas, né, que são coisas para bom uso, né, ah, para você ficar rico e tal, nem o maior problema não é nem esse, né? Nem esse é o maior problema, né? Nas compras clandestinas, né? Por exemplo, transações de tráfico humano, tráfico de órgão. Tem gente que diz assim, gente, irmão, isso aí não existe, irmão. Quem já viu? Quem é que pensa assim, hein? É um mar de rosa isso aqui, né, gente? É um mar de rosa, né? Não tem tráfico de humano, não tem tráfico de mulheres, não acontece nada disso no mundo. Porque se for usado, amados, se for usado o dinheiro que pode aparecer, essa pessoa pode ser rastreada. Essas moedas não podem ser rastreadas, gente. Ah, pode sim, Davi. Não, ela não pode ser rastreada, não. Então, o tráfico, compra de armas e tudo mais, todo esse tipo de coisa, de movimentação que fica por trás dos bastidores, sujo, e grandes movimentações, são feitas através dessas criptomoedas, né? Então, eu não queria nem ter falado sobre isso aí, mas o governo do anticristo provavelmente vai ser aplicado uma moeda assim digital, mesmo porque ela é muito mais fácil. Como é que é mais fácil, gente? É mais fácil você ter que, peraí, deixa eu pegar o dinheiro e tal, né? Ou você passar um Pix. Coisa fácil, né, gente? De dentro de um carro, dentro de casa, na rua, qualquer lugar onde você estiver, entendeu? Daqui a pouco, até pelo teu pensamento, vai passar um Pix. Então, é um negócio que, apesar de ter, de se fugir algumas vezes, mas é um negócio que tem um controle e tudo mais, né? Então, certamente, o anticristo, ele vai usar essas coisas aí, ele vai fazer esse governo mundial aí, ok? Então, voltando aqui ao assunto, né? Desculpa que eu dei uma palhinha sobre isso aí, né? Deus, ele quer que você seja o quê? Que você seja uma pessoa segura, que você tenha essa convicção, e essa segurança dentro de você. Os homens no passado tinham essa convicção. Crer em Deus é muito fácil, mas crer que Deus está comigo é uma coisa bem diferente. Então, a pessoa sem Deus, ela vai sentir realmente esse vazio, ela não vai ter essa segurança, como eu disse para você. Tem um livro aí, ó. Tem um livro ali atrás, dos pensadores ali, deixa eu ver aqui o nome do cara aqui, não sei se foi Nietzsche, alguma coisa assim. Você vê lá, né? Aí todos aquela, um cara inteligente, tudo mais, você vê que as afirmações dele lá, né? É um conteúdo bem, bem convincente. Eu nem recomendo que você leia nada disso, não. O cara realmente não crê em Deus. Se você não tem Deus, se você não experimentou Deus de verdade, o cara é capaz de convencer você de que Deus não existe. Mas quando você vai ver o histórico, realmente, a biografia do camarada, você vê que todos eles, não somente esse, mas todos eles, morreram vazios, morreram miseráveis, morreram clamando que Deus possa me perdoar por tudo aquilo que eu falei, sentindo aquele vazio, tentando encontrar a salvação. Quando isso você pode encontrar hoje, além de encontrar isso, você encontrar essa segurança. Vamos abrir as nossas Bíblias aí, amados. Vamos abrir as nossas Bíblias aí em João capítulo 14. João capítulo 14, no versículo de número 1, vamos ler o 1, 2, o 3, olha, você pode ter essa segurança. João 14, verso 1, 2 e 3, diz assim, ó: não se turbe vosso coração, crede em Deus, crede também em mim. Na casa do meu pai há muitas moradas, se não fosse assim, eu não vou-lo teria dito, vou preparar-vos lugar. E se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e vos levarei para mim mesmo, para que onde eu estiver, estejais vós também. Aleluia, quem diz glória a Deus? Amados, você pode ter uma vida segura, você pode descansar em Deus, você pode ter essa segurança em Deus, essa segurança na rocha, sabe? Nesse mundo aqui, nessa vida aqui, nós vamos passar por várias tribulações, mas nada disso que nós podemos passar aqui, que pode acontecer conosco aqui nesse mundo, é comparado com aquilo que você vai receber lá na frente, é uma recompensa muito maior. Abram suas Bíblias aí em 2 Coríntios 4, verso 18. Ou melhor, vou ler o 17, né? Porque a nossa leve e momentânea tribulação produz para nós um peso eterno de glória, muito excelente. Outra tradução fala assim, ó: acima de toda comparação, não atentando nós nas coisas que não se veem, mas sim nas que não se veem, porque as que se veem são temporais, e as que não se veem são eternas, glória a Deus. Então, essas coisas que estão aqui, essas lutas que nós passamos aqui, muitas delas que nós não podemos compreender,
que nós não entendemos, quem consegue entender tudo que passa? Por que eu passo por isso? Por que acontecem essas coisas? Às vezes você faz o seu melhor, você luta, eu faço o meu melhor, você fez o seu melhor, mas as coisas não saíram do jeito que você esperava que acontecesse. Quem não? Quem não? Você orou e muitas vezes isso causa uma frustração em nós, e nós pensamos, amados, todas essas coisas que nós não temos respostas aqui, algumas delas irão para o lugar com o tempo, outras delas não irão para o lugar, outras delas nós não teremos a resposta aqui, mas o que eu posso dizer para você, amados, essas coisas, essa perseguição aqui, que a palavra de Deus, toda perseguição que você passa, a palavra de Deus chama de leve e momentânea tribulação, ela vai produzir para você um eterno peso de glória muito excelente, acima de qualquer comparação. Nada vai comparar, amados, imagina, se você viver aqui nesse mundo, 80 anos, 85, 70 e pouco, alguns menos, alguns mais, irmão fulano, eu tenho um bisavô, um sei quem, que viveu 100 e poucos anos, que bom, amados, esses 100 anos, esses 90, esses 100 e pouco, não é nada comparado a toda a eternidade que nós estaremos no céu, com surpresas em todo momento, na presença de Deus, recebendo de Deus recompensa, nada é comparado. A palavra de Deus diz que nada do que você ouviu, nada do que você viu, nada do que você pensou é comparado do que Deus tem para você. Posso dizer para vocês que se as vitórias de Deus, que Deus tem na vida de vocês, não chegarem nesse tempo presente, eu penso que muitas delas vão chegar, quem diz glória a Deus, aleluia, diga comigo, vão chegar. Mas se outras não chegarem, se tudo não terminar, possa ter certeza, você receberá uma grande paga na eternidade, amados. Deus não está pensando, Deus não quer que você tenha, tem gente que prega, somente que aqui você vai ter uma vida só de sofrimento e dor e caos, e a salvação só quando chegar ao céu. Isso não é verdade, não é verdade. Nós passaremos por muitas lutas aqui, passaremos por dor, passaremos por momentos difíceis, mas Deus não quer você com falta. Pense Deus assim, um pai, pense você que é um pai. Aí você pensa, estou tirando tudo da minha filha, estou tirando tudo do meu filho, estou deixando sem nada, sabe, ralezinho e tal. Pense num pai assim, que ele está se agradando, está ficando feliz com você com falta. Ou com a pessoa eternamente doente, sofrendo, câncer. É porque não é você. É porque não é quem está pregando que está dizendo que Deus, que está dizendo que Deus quer que a pessoa fique assim. O nosso Deus quer você com saúde, quer curar você. A palavra de Deus diz que a sua palavra, o temor do Senhor, é vida para o nosso corpo. A palavra de Deus diz que o Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. Deus quer te ajudar, quer suprir tuas necessidades. Filipenses 4, verso 19, o meu Deus, segundo as suas riquezas, não segundo a sua miséria, suprirá todas as minhas necessidades em glória por Cristo Jesus. Ele carregou as nossas enfermidades naquela cruz, Ele carregou a maldição lá no madeiro, para que você pudesse ser abençoado, amados. Realmente virão situações que vão confrontar você, nem sempre tudo vai sair bem, mas pode ter certeza, o que Deus puder fazer por você nessa terra, Ele fará de melhor, mas Ele não vai atravessar o plano dEle para a sua vida, amado. Ele não vai permitir nada que não vai ser bom para você, mas pode ter certeza de uma coisa, quando você manter sua fidelidade, sua lealdade ao Senhor, você receberá uma coroa de glória na eternidade, e isso ninguém poderá tirar de você, amado. Depois que você tiver passado pelo teste aqui nessa vida, ninguém poderá tirar aquilo que o Senhor vai colocar nas suas mãos, aquela coroa de glória, coroa de justiça, aquela coroa da vida, dito pelo apóstolo Tiago, aquela coroa da vida que Ele vai dar para você, aonde você vai estar num lugar só de gozo, de alegria, não vai haver lágrimas, mas felicidade, presença de Deus e conforto para toda a eternidade, amém? Enquanto isso não chega, vamos continuar lutando aqui, vamos perseverar e vamos ser valentes, confiando na promessa de Deus. E se alguma coisa não acontecer, não vamos ficar frustrados, vamos continuar dando a Ele a honra, a glória, o louvor e a majestade, porque Deus sempre sabe de todas as coisas. Quem recebe essa palavra na sua vida aí nessa noite, diga glória a Deus, diga eu creio de todo o meu coração, diga receba a palavra de Deus e a sua vontade para mim, aleluia. Vamos dar um forte aplauso, louvor ao nome do Senhor nessa hora, aleluia, glórias a Deus, glórias a Deus. Fiquem de pé e vamos orar nessa hora. Amém, amados? Fiquem de pé.